A Galata Tower na Istambul é. Galata Tower. Você vê Istambul todo em cima. Tem um Belvedere lá também em Florença, que você vai lá em cima, você pega um ônibusinho, vai lá em cima, aí você vê a cidade toda. Sim, foi. Nossa. Foi nossa primeira parada em Florença, né? Sabe que nós fomos lá, Tem a estátuazinha de Michelangelo. Isso, nós fomos lá em cima, tem perto do convento, né? Nós fomos lá em cima, era 6 horas da tarde, estava caindo.